Oi, gente, estamos aqui nessa série que eu sempre digo que é maravilhosa, porque é mesmo, que é a websérie bíblica. E estamos ainda no livro de Gênesis. Estamos falando sobre Noé, sobre o dilúvio, e hoje eu quero falar um pouquinho sobre a Arca de Noé. Isso mesmo, o grande barco, né, que Noé construiu amando de Deus. E eu separei algumas considerações para falar com vocês. Primeiro, gente, detalhes. O nosso Deus é um Deus de detalhes. Ele deu todas as medidas, ele falou os materiais que eram para Noé fazer. Não foi só assim: Noé, faz um barco bem grande aí para colocar sua família e os animais, faz o seu jeito, tá? Não. Ele deu as medidas, ele falou quais eram os materiais para serem usados, falou onde que era para ter porta, onde que era para ter janela, falou quantos andares, falou tudo. E onde é que tá isso, Denise? Na Bíblia. Bora lá ler a Bíblia. Gênesis, tá, gente? Então vamos lá, olha, medidas. No caso, na época, eram outras medidas, não eram metros, centímetros que se falava. Então ele mandou 300 côvados de comprimento, 50 côvados de largura e 30 côvados de altura, que dá 150 metros de comprimento, 25 metros de largura e 15 metros de altura. Era uma coisa gigantesca, porque tinha que caber os animais, pensa no elefante. E não era uma, era um casal, então um casal de elefante. Olha o tamanho que precisaria ser essa embarcação. Então, gente, nós vemos aqui que Deus mandou que Noé fizesse a arca. Noé obedeceu. Três andares. Olha que bacana. Não é um barquinho, gente, não é uma canoa, não. É uma grande construção. E Deus mandou que tivessem compartimentos. Então, com certeza, tinha o lugar de ficar eles e a família deles, é lógico, e o lugar de ficar os animais e também as comidas, porque tinha que ter comida tanto para ele e a família, quanto para os animais. Entrou Noé, sua esposa, seus três filhos e as esposas, os filhos, oito pessoas. Que daí repovoou novamente a terra. Então, como eu já disse, o dilúvio, eu não disse isso ainda, vou falar agora. O dilúvio durou 40 dias e 40 noites de chuva. E ficou, as águas ficaram 150 dias sobre a terra. E depois foi diminuindo, Deus foi dando as ordens para ele, até que ele pôde descer em terra seca. Onde a arca parou? Ela parou no Monte Ararat, que hoje é na Turquia. Foi lá no cume do monte que a arca parou. E ali Deus foi dando instruções para Noé até chegar ao ponto dele descer da arca e tá tudo certinho. Primeira coisa que Noé fez foi adorar o Senhor, porque foi um grande livramento. E nós vemos que Deus iria destruir toda a terra, mas ele olhou para a terra e viu em Noé um homem justo. Noé achou graça aos olhos de Deus. Já pensou, gente? Nós achamos graça aos olhos de Deus. Com certeza, Deus viu o coração, viu as atitudes de Noé que o adorava. E Deus olhou para ele e pensou: esse daqui eu não vou destruir. Não, eu não vou acabar com o homem, porque tem ainda gente boa. E tem, gente. Tem muita gente ruim no mundo, mas tem gente boa também. Porque o homem foi feito por Deus e tem que ter coisa boa nesse homem. Então, nós vemos em Gênesis, no capítulo 6, versículo 18, o pacto que Deus fez com Noé. Contigo farei o meu pacto. Não foi com a mulher dele, não foi com os filhos dele, não foi com as noras, foi com Noé. Foi por causa apenas de uma pessoa, apenas de Noé, Deus decidiu não acabar com a humanidade toda pecadora. Em Gênesis, no capítulo 6, também no versículo 22, diz o que? A resposta de Noé. Assim fez Noé, conforme tudo o que Deus lhe mandou. Assim fez. Vemos aqui o que? Obediência àquilo que Deus nos manda fazer. Já pensou se Noé tivesse, ah, não, isso aqui não vou fazer assim, não, vou fazer do meu jeito? Tudo teria dado errado. Se deu tudo certo, é porque Noé cumpriu ali à risca tudo que Deus mandou. Os centímetros, os materiais. Então Noé foi extremamente obediente. E nós aprendemos, quando nós somos obedientes ao Senhor, porque às vezes a gente obedecemos em parte, né? Deus manda a gente fazer uma coisa, a gente faz mais ou menos. A gente faz alguma coisinha, mas outra a gente já faz do nosso jeito, que a gente acha que é melhor.
Às vezes nós achamos que estamos confiando em Deus e não estamos. Estamos desconfiando do Senhor. Se Deus mandou, mesmo que seja estranho, mesmo que nós não venhamos entender por quê. Era estranho, gente. Não havia chuva. Nunca tinha chovido. Era uma coisa louca mesmo. Noé construiu um grande barco se nunca tinha chovido na terra. Mas Deus falou com ele, ele acreditou, ele confiou e ele cumpriu ali o que Deus mandou que ele fizesse. Eu estava pesquisando e eu vi que alguns estudiosos, eles dizem que foram cerca de 45 mil animais que entraram na arca. Então pensa no tamanho dessa embarcação. Então é isso, gente. Com a arca de Noé nós aprendemos a obedecer a Deus, não é em partes, mas em tudo. E outra coisa muito, muito importante que eu não posso deixar de falar. Naquele tempo, a maldade tinha se alastrado na humanidade, o homem estava mal, o pecado, na verdade, a primeira inundação, como eu já falei, não foi inundação de águas, foi a inundação do pecado. E Deus olhou e aquilo não estava legal e estava subindo com cheiro horrível nas narinas de Deus. Deus resolveu acabar com a humanidade, mas viu Noé. E por causa de Noé, a mulher dele, os filhos e as noras conseguiram a salvação através do quê? Da arca. Noé construiu a arca. Eu até falei no outro vídeo que Noé, nós podemos assemelhar Noé com Jesus. Noé trouxe a salvação através da arca. Jesus no lenho da cruz, madeira. Então, nós vemos que hoje o pecado tem inundado novamente a nossa geração. É só você ligar a televisão que você vai ver as atrocidades que nós, seres humanos, temos feito. Antigamente, os homens corriam de animais, lá no início, no tempo das cavernas. Se você visse um leão, um urso, uma cobra, você corria. Hoje, nós estamos correndo de gente. Está andando na rua, você tem que ficar atento, porque alguém pode vir atrás de você para te roubar, e hoje eles não só rouba, te bate, até te mata. Além de tomar alguma coisa que não é da pessoa, roubam a gente, toma as coisas da gente que a gente trabalha, que a gente comprou com o suor do nosso rosto. Quando eles não espancam, eles matam as pessoas. Então hoje, ao invés de você ver um urso, isso não acontece, você vê um leão na rua, um urso, uma cobra, é mais fácil você não correr deles. Se você vê um homem, a gente corre. Por quê? Porque a atrocidade está demais, a maldade no coração do ser humano. E nós sabemos que não vai acontecer mais dilúvio, porque Deus disse que não destruiria mais a terra em águas. Mas Jesus está voltando. E a arca hoje é o quê? Simboliza a igreja, um lugar onde nós temos que entrar e ali conhecer Jesus Cristo, porque a salvação vem de Jesus. E que você procure uma igreja mais perto da sua casa, uma igreja que pregue a verdade, porque infelizmente tem muitas igrejas que não estão pregando a verdade. Uma igreja que esteja pautada na Bíblia Sagrada. Não adianta você entrar em qualquer igreja. Você precisa de ir para uma igreja em que eles prezam pela palavra de Deus. Sem show, sem gracinha, sem promessa aiada, sem riqueza. Mas que venha apresentar essa riqueza, que é a palavra de Deus, que vai nos conduzir para a vida eterna. Fique com essa palavra, saiba que Jesus está voltando, ou você pode ir ao encontro dele através da morte. E aí? Se hoje você fechar os seus olhos, você vai abrir onde? Na eternidade com Cristo? Ou em outro lugar com outra pessoa que vocês sabem quem é. Então é isso, gente. Tá aí a palavra, que você venha guardar no seu coração e saber que hoje a arca está disponível. Mas essa arca vai ser tomada, porque a igreja irá ser arrebatada para a glória e aí acabou. Você vai ter uma chance se você conseguir vencer a grande tribulação, mas vai ser muito difícil. Porque se agora com Cristo e com o Espírito Santo tá muito difícil, imagina quando o Espírito de Deus não estiver mais na terra. Como que vai ser isso daqui? Pensa nas calamidades que irão acontecer. Leia a Bíblia que você vai saber de tudo isso que eu estou falando. Mais pra frente, em outros livros, nós vamos abordar algum desses pontos também. Fique comigo, não se esqueça de curtir, comentar, se inscrever e compartilhar os vídeos no canal. Deus te abençoe, até o próximo vídeo e tchau, tchau.